MC João vai ter que mostrar seu talento. Vai no NP, baile de favela, que a Marconi é baile de favela. São Rafael é baile de favela, e os menor preparado tudo pra dançar com ela. Vai. E hoje eu tô fervendo, que ela veio quente. E hoje eu tô fervendo, quer desafiar? Não tô entendendo, mexeu com MC João, vai ter que mostrar seu talento, vai. Arriva da dietro.